Carne e alma, eu era da minha mas como ela era nada, pois nem que eu não vou ter que comprar, foi comprar para a gente. A sala da China não tem nenhuma dificuldade. Primeiro, dificuldade não, não lutar da energia. Graças a São Patrício, eu sou da nova gerador de energia para não movimentar a sala da China. Sous-titrage Société Radio-Canada.